Hoje, realmente, o que eu mais gosto de fazer é viajar. Na verdade, eu amo viajar. E por conta da pandemia, eu fiquei com muito medo, né? Mas graças a Deus, veio a vacina. Assim, foi assim, uma luz no fim do túnel que eu vi. Eu me senti mais segura depois da vacina. E depois que eu tomei as doses, né? Eu, meu marido, a minha filha. Aí, como estava chegando perto do aniversário da minha filha, nós decidimos dar um presente para ela. A vendedora carioca Adriana Lins, de 48 anos, ficou em casa durante a fase mais aguda da pandemia. Agora vacinada com duas doses, ela retomou a sua antiga paixão pelo descobrimento de novos destinos e já em setembro deu de presente de aniversário para a filha uma viagem a Salvador. Já estamos até já pensando, né, na próxima, que será para Maceió, se Deus quiser. E se Deus quiser, tudo isso vai ser apenas um pesadelo. Assim como ela, milhões de brasileiros retomam gradualmente a rotina em aviões, hotéis e restaurantes. As receitas do setor de turismo devem ter um crescimento de quase 20% esse ano em relação a 2020, quando o setor praticamente parou. Levantamento realizado por uma empresa de consultoria mostrou que 70% dos ouvidos pretendem viajar o quanto antes. Na mesma sondagem, realizada há quase um ano, 76% disseram que se manteriam longe de estradas e aeroportos. E mais da metade está disposta a encarar hotéis e pousadas, o que exige atenção redobrada com as medidas de prevenção, como lembrou a TV Globo o infectologista Adelino de Melo Freire. A gente vê muito as pessoas negligenciando sintomas simples, e a gente tem que lembrar que agora boa parte da população vacinada, a Covid às vezes se apresenta com sintomas muito simples, que parecem um resfriado comum, porque isso pode fazer toda a diferença entre só uma pessoa estar doente ou toda a família adoecer com Covid-19. Como o setor de turismo já se beneficia do aumento do número de viajantes dentro do Brasil, de que forma a pandemia afetou a qualidade do serviço prestado? E quais são os cuidados mais importantes na hora de escolher o próximo destino? Esses são os temas do Ao Ponto desta segunda-feira. Eu sou o Roberto Maltic, hoje sem a Carolina Moran, e nesse episódio converso com a repórter Rafaela Ribas, que entrevistou turistas, empresários e associações do setor para entender como se dá essa retomada em todo o país. Fique com a gente. Rafaela Ribas, em números, né? O que, que a gente pode dizer sobre a recuperação do turismo aqui dentro do Brasil, especialmente, naturalmente, depois do avanço da vacinação no país? Bom, Maltic, são vários números que têm apontado essa retomada, né? Eu acho que o principal é a taxa de ocupação média dos hotéis. Durante a pandemia, essa taxa média ela oscilou em torno de 30, 50%, lembrando que no início da pandemia ela chegou a zero. E agora ela já está em torno de 70%. Os feriados, eles têm sido um bom termômetro, porque você teve feriado em setembro, outubro, vai ter em novembro, então a taxa média já está em torno de 70%. E a expectativa é que em destinos como, por exemplo, o Rio de Janeiro, que tem um Réveillon muito especial, chegue até 100%. Tem a questão da malha aérea também, que vem crescendo desde maio. Em setembro, a malha aérea doméstica, ela registrou uma média diária equivalente a quase 75% da oferta de voos que a gente tinha antes da pandemia, que já mostra também uma forte retomada. A Latam, por exemplo, ela já chegou a quase 90% dos voos que eles operavam lá no início da pandemia. Então, todas elas já estão com novas rotas, novos destinos, os seguros de viagem também aumentaram quase 50%. Tem um estudo também da Boston Consulting Group, que a coluna Capital adiantou nessa semana, mostrando que 70% das pessoas entrevistadas decidiram que vão viajar no final do ano. E por último, eu acho que um dado bem relevante é a questão dos cruzeiros. Eles foram liberados recentemente pelo governo e a temporada vai de novembro até abril. A expectativa é injetar cerca de 2,5 bilhões de reais para o Brasil e gerar cerca de 35 mil empregos. Então, são números bem expressivos que já mostram essa retomada.
pessoal, a gente continua na Praia de Pajuçara, aqui em Maceió. E olha só o drink que eu tô. Nesse calor que tá fazendo, eu vou te contar, viu? Rafa, você falou do Rio de Janeiro. A gente já consegue identificar quais são os destinos mais procurados nesse momento? O Nordeste, com certeza. O Nordeste é o destino mais procurado. E o Rio de Janeiro também, principalmente pela questão do Réveillon. Tem alguns destinos para o Sul, como Gramado. Tem também alguns destinos mais pontuais, como, por exemplo, Balneário Camboriú, em Santa Catarina. Mas geralmente são esses os principais destinos. E quanto ao exterior, ainda tem uma procura, mas ela não é tão grande por conta das barreiras até de autorizar as pessoas irem para esses países. Então, no exterior ainda está um pouco devagar. Pois é, falando um pouquinho mais de Nordeste, né? Você conversou com personagens que adoram viajar, como a própria Adriana, né, que esteve em Salvador e que estão circulando pelo Nordeste agora. E o que, que eles trazem de impressão de quantidade de gente nos destinos mais procurados? Bom, tem opção para quem quer realmente se isolar, como, por exemplo, algumas partes dos Lençóis Maranhenses. E tem opções para quem quiser um pouco de agito depois de se vacinar, como, por exemplo, Jericoacoara, que está cheia. A vila de Jericoacoara, no litoral oeste, foi um dos destinos preferidos nesse feriado. Hotéis e pousadas estão com ocupação no limite da capacidade permitida. Eu conversei com um rapaz que ele está viajando por vários estados do Nordeste, então ele trouxe uma visão muito clara de locais muito turísticos. Ele foi para o Jalapão, ele foi para os Lençóis, ele foi para Jericoacoara, ele foi para várias outras cidades. E aí ele falou isso, né, que tem lugares, enfim, que as pessoas conseguem se isolar, ficar mais tranquilas, isso custa mais caro, porque aí você fica num hotel, num quarto sozinho, você faz um passeio privativo. Mas tem as opções também de você sair, por exemplo, se você quiser ouvir uma música ao vivo. Então, tem essa mistura, né? A gente consegue perceber hoje alguma diferença nessa retomada, na comparação entre o turismo de lazer e esse turismo corporativo, que, por exemplo, pega muito a cidade de São Paulo, né? Esse turismo corporativo, ele se recupera de maneira mais lenta ou no mesmo passo do turismo de lazer? Hoje a recuperação vem basicamente do turismo de lazer. O turismo corporativo, ele está acontecendo de uma forma muito mais lenta, por alguns motivos. Primeiro, porque as pessoas ainda estão em casa, no home office, e segundo, porque as empresas estão com cautela para fazer eventos por causa da aglomeração. Então, a expectativa é que o turismo corporativo, ele só volte lá, talvez para o segundo semestre de 2022, 2023. São Paulo, por exemplo, tem sofrido mais com o turismo, porque o turismo dele é basicamente o corporativo. Então ele acontece, mas de uma forma muito, muito mais lenta. Rafa, em que medida esse boom que a gente está vendo agora e os prejuízos que foram acumulados ao longo de 2020, né, o setor realmente foi para a lona no ano passado durante a pandemia. Isso se reflete em preços mais caros, ou seja, a inflação desse setor de turismo está aumentando muito e está, por exemplo, até preocupando os próprios consumidores, no caso, os turistas? Sim, com certeza. Eu ouvi vários relatos de pessoas falando que o preço de um determinado prato que eles pediam num restaurante aumentou, né, de uma diferença de meses, ou de repente, eu fui num destino e aí eu pagava tanto para comer esse camarão e agora esse camarão tá mais caro. Então a gente percebe assim que o pequeno empreendedor, ele também aumentou os preços, né, porque essa é a hora também porque é alta temporada, né, a hora de correr atrás um pouco do prejuízo que ele teve. Mas você também vê isso no preço das passagens. E
você tem a inflação, você tem o dólar que pressiona o insumo de vários produtos dessa cadeia, você tem também as pessoas que querem sair de casa e aí tem que colocar na ponta do lápis para ver o que pode gastar. Então, assim, a passagem aérea, até tem um estudo da ANAC que mostra que a passagem aérea, ela teve até uma queda, o preço médio da passagem aérea teve uma queda nesse ano. Por outro lado, todo mundo que faz, assim, com quem eu conversei, que faz aquele mesmo trecho, diz que sentiu que pagou mais na passagem. O IPCA em 12 meses já tem dois dígitos, 10,25%. E alguns itens que estão na conta das viagens subiram bem mais que isso, muito mais. De passagem aérea com alta de 56%, passando por pacotes turísticos. E para quem vai pela estrada, avanço nos preços do etanol, gasolina, gás natural, veicular e até pneu. Então, as pessoas estão sentindo que está tudo mais caro, a alimentação, a hospedagem, a passagem, e aí tem essa dúvida da questão da inflação. Por outro lado, né, a gente tem o desejo de consumo muito grande, reprimido, que talvez venha equilibrar aí esse prejuízo. Ou seja, está mais caro, mas o pessoal ainda está tentando dar um jeito de viajar, né? Exatamente, uma das formas são as viagens de carro, são o parcelamento das passagens, que isso também já ocorria antes, por exemplo, ficar hospedado na casa de parentes e amigos. Inclusive, essa é uma aposta do setor, que o final do ano ele vai ser marcado não só pelas viagens de lazer, mas como pelas viagens de confraternização. Muitas pessoas ficaram longe dos seus familiares que moram em outros estados. E eu conversei com algumas pessoas nessa situação. Então, você se hospedando na casa de uma pessoa, de um familiar, já é uma despesa a menos. Pois é, eu mesmo estou nesse time, estou indo para Porto Alegre, aliás, a partir desta terça-feira até sexta. A Elisa Martins fica ao lado da Carol aqui no Ao Ponto. E ficarei na casa dos meus pais, que não vejo há 1 ano e 8 meses. A gente pode dizer que o setor está com alguma dificuldade para repor vagas, né? Porque muita gente foi demitida em 2020, teve muito negócio pequeno que fechou e aí a cadeia do turismo é afetada. E aí tem esse boom, essa recuperação muito rápida, essa vontade muito grande do pessoal viajar. Em que medida isso está gerando alguma dificuldade para o próprio setor? Muita dificuldade para encontrar mão de obra qualificada. Houve uma demissão em massa durante a pandemia e muitas pessoas buscaram emprego em outras áreas. E agora essas empresas de hospitalidade estão com dificuldade para contratar, para treinar em tão pouco tempo. Então eu conversei com a Brasel também, que é a Associação de Bares e Restaurantes, e o presidente de lá, o Paulo Sonwurst, me falou isso, que hoje eles estão com essa dificuldade para encontrar pessoas qualificadas. E também o que você percebe viajando é que tem muita gente despreparada, daquela sensação assim de que, né, realmente não houve tempo para preparar. Mas, enfim, os lugares estão cheios e as pessoas estão tão sendo contratadas. O setor está pensando, por exemplo, em dar qualificação, fazer curso, usar parte dessa receita que está recuperando justamente para preparar melhor quem está atendendo. Lembrando que está atendendo o turista daqui e daqui a pouco também vai atender o turista de fora que está nos procurando, né? Por enquanto eu não vejo muito isso, até porque não tem tempo. Com esses feriados acontecendo e o fim do ano já está muito próximo, então não tem tempo. E aí o que a gente vê é realmente um despreparo. Isso acaba sendo muito, muito recorrente. Rafa, e os protocolos, hein? A gente está falando de recuperação, todo mundo voltando a viajar, legal. Só que ainda o vírus circula, né? Como a gente já tem demonstrado. Os protocolos estão sendo realizados, pedidos nos principais destinos turísticos aqui do Brasil? Nos hotéis é mais rígido. Geralmente nos hotéis eles seguem os protocolos, sem distanciamento, é mais rígido, sim. Nos aviões nem tanto. Eles pedem para as pessoas entrarem com máscara, mas aí na fila ali para você entrar já na aeronave, todo mundo fica grudado.
os comissários de bordo passam as regras gerais no início do voo e depois muitas pessoas colocam a máscara embaixo do nariz, tiram, sabe? Então, assim, as companhias aéreas têm pecado muito nesse sentido. E nos locais, eu acho que as pessoas relaxaram de uma forma geral, né? Então, assim, tem lugares, geralmente nos lugares fechados usa-se máscara, nos lugares abertos nem tanto. Pois é, você viaja, mas também você conversou com viajantes, né? Pessoas que, mesmo com uma condição financeira melhor ou pior, têm a vocação de viajar, de conhecer lugares. O que eles trazem de relatos sobre o cumprimento dessas medidas de segurança, de protocolo de saúde? Eles dizem que houve um relaxamento, até por conta da vacinação, as pessoas relaxaram mais. Segundo a Anvisa, até o momento foram registradas mais de 6 mil medidas de saúde pública aplicadas a viajantes nas áreas de portos, aeroportos e fronteiras. Essas ações foram notificação, a vigilância epidemiológica e também orientações para o automonitoramento, né, para que a pessoa própria faça isso. E eles dizem também assim, que, por exemplo, aquela história, quando as pessoas estão indo para a praia, elas usam a máscara. Aí elas ficam na praia, um pouco afastadas, entram no mar. Quando elas voltam, elas já estão sem máscara. Não sei se porque relaxam, se porque esquecem. Então isso acontece também. Por isso que nos locais fechados, o protocolo tem sido mais rígido, mas nos locais abertos, dependendo... Por exemplo, para quem realmente não quer estar num lugar com muita gente, sem máscara, tem que escolher um destino mais afastado, um destino que não tenha muita gente, pegar um transfer particular, ficar num hotel, fazer um passeio privativo, porque tudo que for compartilhado geralmente tem um relaxamento maior. A gente está vivendo ainda sob regras de cancelamento, que tem a ver com a pandemia, né? Regras de um momento onde as pessoas fizeram compras de pacotes, de passagens, e as coisas não aconteceram. As regras continuam em vigência até o final desse ano. Que tipo de cuidado o viajante deve ter em relação a essas regras, em especial para cancelamento, né? O primeiro ponto é entender que a regra é diferente para voos e para pacote de viagens, hospedagens e eventos. Para voos, o que vale é o seguinte: se houver um cancelamento por parte da empresa, a empresa ela pode fazer a remarcação, ou reembolso até em 12 meses, ou deixar como crédito em até 18 meses, isso sem custo para o cliente. Se a desistência, o cancelamento vier por parte do cliente, as regras são as mesmas. Porém, pode ser que ele tenha que pagar alguma taxa contratual por isso. No caso de pacote de viagem, hospedagem, evento, tem uma outra regra. Se houver cancelamento, a empresa ela pode fazer a remarcação. Ela tem o direito a fazer remarcação se ela não fizer até 31 de dezembro de 2022, do ano que vem. Se por acaso ela não tiver essa opção, aí é que ela pode conceder o crédito ou devolver o valor. Isso já gerou muita polêmica durante esse ano passado, esse ano, mas essa é a regra que vale. Rafa, você percebe relatos de exigência de certificado de vacinação, de como acontece aqui na cidade do Rio de Janeiro, de um passaporte de vacinação para entrar nos principais locais turísticos, em especial no Nordeste? Não tive nenhum relato sobre isso. No passado, houve relato de pessoas que, na verdade, de vilas como Caraíva, ou, por exemplo, Fernando de Noronha, que ficaram fechados durante um tempo para turistas. Teve também um relato de alguém que foi para Santo Amaro, nos Lençóis Maranhenses, e que teve que mostrar a carteira de vacinação, mas isso já faz mais tempo. Hoje, eu não escutei nenhum relato sobre isso. As pessoas estão circulando sem ter que comprovar nada. Bom, é isso, né, Rafa? Os destinos estão funcionando, as atividades estão recebendo os turistas e, naturalmente, é bom sempre se resguardar, tomar os cuidados e seguir as orientações das autoridades sanitárias em qualquer lugar, né?
Vale ressaltar que o turismo ele está voltando, as pessoas estão vacinadas, animadas, mas a gente ainda tem que, e realmente há um relaxamento em vários locais, mas a gente tem que lembrar que a pandemia ainda não acabou e que tem que ter cuidados com máscara, álcool em gel, né? Obviamente, se você está num espaço aberto, numa praia, você não vai ficar ali de máscara, porque você consegue ter um isolamento das pessoas, mas tem que ter um pouco de bom senso também, até porque ainda existe a possibilidade de outras variantes. Então dá para curtir, mas tem que ter também, continuar ainda ter cuidado. Rafaela Ribas, muito obrigado pela sua participação aqui no Aponto. Um abraço e uma ótima semana. Obrigada. Esse foi o Ponto de hoje, o podcast diário da redação do Globo. Nessa conversa, a gente conta com a participação de toda a equipe do jornal, as mesmas pessoas que levam até você informação e análise de qualidade todos os dias. Quer saber mais? Assine o Globo. Acesse assineoglobo.com.br e confira todas as notícias e reportagens especiais. A produção foi da Amanda Scatolini e a edição é do João Guilherme Lacerda. Tchau. Até mais.